Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vamos falar sobre a lendária CBR 450SR. Mas antes, se inscreva no canal, deixe o like e ative o sininho para receber novos vídeos. Foi fabricada entre os anos de 1989 até o ano de 1994. O painel era totalmente analógico, possui velocímetro, odômetro parcial e total, conta-giros e marcador de combustível. O motor é de 2 cilindros, com 447 cm3, com potência de 46,5 cavalos, a 8.500 RPM. Apesar de ser apenas de 2 cilindros, o ronco dela é parecido com o de uma moto 4 cilindros, confira. Olha o som do bagulho. O bagulho é top, mano. Veja o top speed que ela atinge. Espero que tenha gostado do vídeo. Assista a esses outros 2 vídeos que estão aparecendo na tela. Estão bem legais. Falou!